Está no ar. Educa Aliança, o portal de aulas da Secretaria de Educação da Aliança. Boa tarde, alunos. Sejam todos bem-vindos ao portal Educa Aliança para a nossa primeira aula de história aqui do ano letivo de 2021. Eu sou o professor Eduardo, para quem não me conhece, vou estar aqui com vocês todas as terças-feiras por aproximadamente 30 minutos, às vezes um pouquinho mais, às vezes um pouquinho menos, né? Geralmente é assim que acontece. Estarei aqui para tentar ensinar um pouco sobre a história, né, do oitavo ano aqui para todos vocês. Lembrando que se vocês tiverem dúvidas, existem grupos de WhatsApp das escolas que vocês fazem parte, que vocês podem mandar mensagens para tentar resolver os seus problemas. Qualquer dúvida, sugestão, façam chegar aqui até a gente também, né, mandando mensagens lá nos grupos, que eu tenho certeza que os professores repassarão aqui para nós, se for necessário. Bom, no mais, vamos aproveitar melhor o nosso tempo e dar início à nossa aula aqui, né, a primeira de história. Lembrando que semana passada tivemos um probleminha técnico na terça-feira à tarde, acabou não tendo aula, mas foi resolvido, né, ainda bem. E hoje estamos aqui, né, para passarmos aqui nossos 30 minutos nessa terça-feira, melhor dia da semana. Então, o iluminismo é o tema da nossa aula de hoje. Nós vamos começar falando sobre isso, o século das luzes. O que foi o iluminismo, né? Por que ele é chamado de o iluminismo, o século das luzes, quando ele começa e o que, que tem de diferente durante esse período aí chamado de iluminismo. Só lembrando que se eu estiver tossindo aqui, gente, é porque minha voz está ficando rouca, afinal de contas, tem uns 2 meses aí que eu não dou aula e todo início de ano letivo eu tenho esse problema aí com a minha voz, mas é só o primeiro dia, depois volta ao normal. Então eu já peço desculpas de antemão caso tenha algum problema com a minha voz aqui ao longo dessa aula. Bom, vamos aproveitar enquanto eu ainda consigo falar e dar início aí à próxima página da nossa aula. Vamos falar um pouco sobre como era a sociedade europeia antes do século das luzes, antes do iluminismo. O iluminismo vai ter início, gente, por volta do século XVII ao século XVIII, dos anos 1600 aos anos 1700, né, aproximadamente. Começa ali entre Inglaterra e França, né, sendo a França o principal país onde vai se desenvolver as ideologias iluministas. Vamos ver mais sobre elas com detalhes. Mas o iluminismo, ele tinha um objetivo, que era criticar principalmente a sociedade europeia do antigo regime europeu. O que era a sociedade europeia do antigo regime europeu? Era a sociedade que vinha lá da Idade Média da Europa, que os iluministas chamavam de Idade das Trevas. A Idade Média, eles deram o nome de Idade das Trevas, porque para eles era um período em que as crenças eram baseadas em superstições e no medo. Medo de quê? Medo de ir para o inferno, por exemplo, caso cometesse pecados graves. Muitas pessoas morriam de medo de ir para o inferno naquela época. Tinha gente que tinha tanto medo de ir para o inferno que passava a vida fazendo penitências. Né? Vocês viram no ano passado, tinha gente que tinha tanto medo de ir para o inferno naquela época que chegou a pagar para comprar o perdão de seus pecados, as indulgências, por exemplo, né, que foram vendidas por alguns membros da Igreja Católica, a fim de não ir para o inferno. Então, eles acreditavam realmente nessas questões. E tudo isso daí, para os iluministas, entre outras coisas, eles chamaram de Idade das Trevas, que as pessoas viviam num período nebuloso da história da humanidade, em que a mente delas estava totalmente perturbada por causa do medo e de valores que eram pregados pelo clero e pela nobreza europeia da Idade Média. Então, a sociedade do antigo regime, que eles tanto criticavam, que os iluministas criticavam, era dividida nessas três aí, dessa pirâmide que aparece aí na tela de vocês. O clero, parte da Igreja Católica, a nobreza, que eram os nobres, aqueles que iam para a guerra, né, eles não trabalhavam, e a maioria da população, camponeses e servos, que eram os que trabalhavam de fato na Europa, né, para pagar os impostos
que sustentavam a nobreza e o clero, sendo que camponeses servos, maioria da população, não tinha direito a quase nada, praticamente. Trabalhavam muito, comiam mal e viviam pouco, porque a maioria deles morriam muito cedo, não tinha hospitais, escolas para eles, tinha nada disso não. Então era uma vida bem sofrida mesmo para os camponeses e servos, que representavam a maioria da população europeia. Então, vamos ver um pouco do que era o iluminismo então e o porquê eles criticavam tanto a sociedade do antigo regime europeu? Na próxima página, nós temos aqui uma pequena definição do significado de iluminismo, ou ilustração, como também é chamado, né? Mas é melhor usar o nome iluminismo, é mais bonitinho do que ilustração, na minha opinião. Bom, como eu disse, é um movimento que servia para criticar o modo de vida do antigo regime europeu, aquela sociedade estamental de clero, nobreza, servos e camponeses. É para criticar o modo de vida das pessoas que vieram até aquele momento, né, que estavam ali durante a Idade Média, passando para o século XVI e até o século XVII. Os iluministas não gostavam nem um pouco de toda a influência que a Igreja Católica exercia sobre a sociedade. Eles não criticavam diretamente a Igreja Católica, porque isso era algo muito perigoso naquela época. Até criticar as igrejas protestantes também era algo muito perigoso naquela época. Isso podia te levar à fogueira, você podia ser enforcado. Então, os filósofos iluministas sabiam disso. Então, eles faziam críticas, mas ao mesmo tempo, eles deixavam claro que eles acreditavam em Deus e não queriam o fim das igrejas, porque era algo muito grave para a sociedade da Europa daquele período ficar contra as igrejas existentes. Era algo muito perigoso para a vida social mesmo. Os reis não viam com bons olhos isso. Afinal de contas, se o rei era protestante ou católico, ele queria que todo mundo no reino dele também seguisse a mesma religião que ele. Muitas vezes ele forçava as pessoas a se converter para a religião dele. Então, um filósofo iluminista não estava livre dessa dominação do rei, não. Os filósofos criticavam esse tipo de pensamento, mas tinham que se sujeitar a ele também, né, para continuar vivendo, né? Isso era algo muito perigoso naquela época. Bom, os filósofos também criticavam, além da influência da política e da cultura das igrejas na Europa, criticavam também o modo de vida dos nobres e a forma como eles tratavam o resto da população. Os nobres não trabalhavam, viviam de impostos. Quem pagava esses impostos? Os trabalhadores, os camponeses. Os servos no campo, eram eles quem pagavam os impostos. E tudo isso servia para sustentar uma nobreza e a igreja, as igrejas católica e protestantes que já existiam nessa época. Bom, vamos ver então na próxima página, dando continuidade aqui. Aqui tem alguns dos pontos que os iluministas defendiam, os filósofos iluministas defendiam lá no século XVII e principalmente no século XVIII. Uma das questões que eles queriam era que todo mundo fosse visto como igual. Ora, na sociedade do antigo regime europeu, as pessoas não eram iguais. Se você nasce nobre, você é nobre. Se você é filho de um nobre, você também é nobre. Então, se você é filho de um camponês, você não é nobre coisa nenhuma. Você é filho de um camponês. Você não vai ser nobre. Não importa se você tenha mais dinheiro do que aquele nobre. Você não é nobre, você não nasceu nobre. Então, isso já te diz que você era diferente dos outros. Até umas pessoas que chegavam a falar que tinham sangue azul, né? Há uma expressão assim. Eu lembro na escola, quando eu estava na escola, minha professora falando, que eles acreditavam que tinham sangue azul. Bom, não sei se é verdade, de fato, se eles realmente acreditavam que tinham sangue azul, mas essa era uma expressão usada para diferenciar o quem era nobre de quem não era. Como se você, por ser nobre, um título de nobreza como conde, duque, cavaleiro ou um próprio rei, você era diferente de quem não tinha esses títulos. Tudo isso dependia da família em que você nasceu. Aquele ditado lá, filho de peixe, peixinho é, se aplica bem a esse tipo de vida. Ou seja, se você nasce filho de um peixe, você vai ser peixe. Você não pode nascer ser filho de um peixe e ser um cachorro, por exemplo. Não tem como. Bom, outra questão que os iluministas defendiam era a riqueza. Como assim a riqueza? Para o antigo regime europeu, a riqueza estava relacionada à posse de ouro e prata.
a posse de riquezas, de dinheiro, de recursos. Quanto mais ouro e prata você tem, mais rico você é. Para os iluministas, isso aí não era o sinônimo de riqueza. Ter ouro e prata não te tornava uma pessoa rica, de fato. O que te fazia mais rico era a capacidade de produzir riquezas. Como assim? Através do trabalho. Se você consegue trabalhar, aperfeiçoar o seu trabalho e gerar cada vez mais renda, mais investimento, trazendo mais lucros, chega uma hora que você passa aquela pessoa que tem ouro e prata acumulado, porque você vai ganhar muito, você vai gerar riqueza dessa forma. A riqueza, então, consiste na sua capacidade de trabalhar e de melhorar o seu trabalho cada vez mais. Então, os filósofos iluministas vão incentivar as pessoas a produzirem mais, a trabalhar mais, gerar mais riqueza para uma determinada região. Porque é aí que consiste, né, a verdadeira riqueza de um povo, e não apenas no acúmulo de ouro e prata, como faziam os reis do antigo regime europeu. Bom, vamos passar adiante, então, dando continuidade à nossa aula. Aqui tem uma expressãozinha aí que era os iluministas gostavam muito de falar sobre isso, né? Não tenha medo de usar o seu intelecto, eles não usavam exatamente essa palavra, essas frases, mas serve para ilustrar um pouco do que eles falavam. Como assim não tenha medo de usar o intelecto? Os iluministas queriam que você usasse a razão, eles defendiam o uso da razão. E o que é a razão? A razão é a sua capacidade de pensar algo, de desconstruir algo, reconstruir e provar aquilo que você quer falar. Então, usar a razão tem a ver com tudo isso. É conhecer as coisas a fundo, saber do que está falando, é provar aquilo que você quer dizer. Não é simplesmente acreditar por acreditar. Por exemplo, por que que chove? Ora, poderia chegar aqui e falar, chove porque é a vontade de Deus. Para um filósofo iluminista, isso não me prova nada. Tá, mas como que funciona? Eu não posso explicar como é que acontece a chuva? Para um filósofo iluminista, o uso da razão vai ser muito mais útil nesse caso, porque eu posso falar, bom, chove porque a água evapora, ela sobe, se condensa, forma as nuvens e depois, através de outro processo, cai em forma de chuva. Então, o uso da razão ajuda a gente a entender o porquê que chove. Povos antigos acreditavam que a chuva estava relacionada a divindades, por exemplo, né? Mas os iluministas não aceitavam essas explicações baseadas em lendas, mitos ou superstições, ou apenas na fé. Eles queriam que as coisas fossem explicadas através da ciência, através da razão. Vamos ver um pouco mais sobre isso na próxima página? Temos aqui alguns exemplos de filósofos iluministas, gente, para vocês. Um deles, muito importante, foi John Locke. Aqui tem uma pintura dele. Ele viveu na Inglaterra entre 1632 e 1704. Né? John Locke foi um importante filósofo iluminista, como nós vamos ver aqui. Na página seguinte, temos algumas das ideias que ele pregava. Ele é considerado o pai do iluminismo. Né? Ele é um dos grandes filósofos iluministas, um dos principais filósofos iluministas. Falha técnica, creio, vocês esqueçam isso, finge que não aconteceu. Bom, ele escreveu um livro chamado Ensaio sobre Entendimento Humano. Nesse livro ele defende o uso da razão, como eu venho falando com vocês. Né, a tamanha importância dessa questão aí para os filósofos iluministas. Escreveu um livro inteiro para falar com que as pessoas, gente, não sejam supersticiosas. Acreditem no uso da razão, usem a razão para explicar as coisas como elas realmente são. Né? Não pense coisas sem fundamento, né? Busque explicações para tudo que está acontecendo. Locke, ele também vai escrever outros livros que vão falar de coisas também interessantes que nós usamos até hoje. Por exemplo, ele tem um livro chamado O Leviatã. Leviatã é um monstro mitológico da Bíblia, né? Uma serpente marinha gigantesca. Nesse livro, Locke, ele compara o Estado, o país, ao Leviatã. E ele diz o seguinte, como é que funciona um país? Os cidadãos, inconscientemente, eles não fazem isso conscientemente, né? Mas eles aceitam isso, eles abrem mão dos seus direitos
do seu direito de fazer regras, de criar leis, por exemplo, e entregam isso para uma autoridade, no caso um rei ou um presidente, como é o nosso caso hoje. E aí nós, cidadãos, abrimos mão dos nossos direitos para que uma pessoa nos governe. Mas essa pessoa que governa esse povo tem que garantir a todo esse povo o direito à liberdade deles. Liberdade de ir e vir, de fazer o que quiser, de falar o que quiser. Não pode ter proibições para ele, ele pode falar o que ele quer. E é claro, tem que ter regras. Você não pode falar o que quer sem esperar que haja consequências. Por exemplo, eu não posso vir aqui e fazer acusações contra quem quer que seja. Pode ser desde o meu vizinho a um médico, a um prefeito, um governador, um presidente, não importa. Eu não posso vir e falar coisas sem fundamento, né? Acusá-los de cometer crimes, por exemplo, de ter cometido crimes sem prova nenhuma. Se eu faço isso, eu estou cometendo um crime. Então, se eu quero acusar alguém de ter feito algo errado, eu tenho que provar que essa pessoa fez algo de errado. Então, isso é um exemplo de um limite para a nossa liberdade. Locke defendia a liberdade, mas, claro, tinha que ter limites, isso daí, não pode ser de qualquer jeito, porque senão vira bagunça. Liberdade demais gera bagunça. E Locke, apesar de ter escrito tudo isso, ele condenava o direito de um rei, por exemplo, ter poderes absolutos sobre a sociedade. Ele condenava o regime absolutista, muito comum, do antigo regime europeu. Vamos ver aqui na próxima página, então, dando continuidade? Outro filósofo iluminista, Charles-Louis de Secondat, o barão de Montesquieu, nasceu na França, depois de John Locke, é claro, entre 1689 a 1755, tem aí um retrato aí do barão de Montesquieu. Ele é mais conhecido por esse nome, Montesquieu, barão de Montesquieu. Se você falar o primeiro nome dele aí todo, ninguém vai saber quem é, mas falou Montesquieu, a maioria das pessoas que estudaram, pelo menos, vão saber de quem você está falando. E Montesquieu é um filósofo iluminista muito importante para nós, porque ele escreveu um livro chamado Do Espírito das Leis, como vamos ver aí na página seguinte. Até hoje, nós usamos o que Montesquieu escreveu nesse livro. E o que, que ele escreveu? Ele dividiu o poder político de um país, de uma nação, em três poderes: executivo, legislativo e judiciário. Vou falar sobre isso mais no final da aula. Por que isso daí é importante, como que isso influencia a nossa vida até hoje. Então, guarda um pouquinho isso daí que eu vou falar no final da aula, vou passar adiante, mas Montesquieu tem uma influência muito grande sobre nossa vida até hoje. Não só ele, mas John Locke e outros filósofos iluministas, as ideias deles ajudaram a moldar e criar o Brasil como nós conhecemos. Somos todos influenciados por esses senhores aí da França e da Inglaterra do século 17 e 18. Na página seguinte, temos outro filósofo muito importante, filósofo francês, Voltaire, que mais ou menos aí viveu numa época parecida que a de Montesquieu. Vamos ver o que Voltaire dizia na página seguinte. Temos aqui algumas das ideias defendidas por Voltaire. Ele criticava, é claro, a Igreja Católica, o regime absolutista de monarquias comuns do antigo regime europeu, e acreditava que as pessoas tinham direito à liberdade de expressão, falar o que elas pensavam, e defendia também o uso da razão. Tem uma frase de Voltaire que eu gosto muito, que é o seguinte: não concordo em nada do que dizes, mas defenderei até a morte o teu direito de dizê-lo. Isso é importante, Mesmo que você não concorde com o outro, você tem que dar o direito dele de falar o que ele pensa. Afinal de contas, para os iluministas, isso é liberdade de expressão. Se a gente proíbe as pessoas de falar o que elas pensam só porque a gente não concorda, isso vira uma ditadura, gente? E aí, vamos gerar só conflitos e mais conflitos. Mas também falar, às vezes, o que a gente pensa gera conflito do mesmo jeito, Então, isso mostra que o conflito faz parte da nossa sociedade, independente do que a gente pensa. Mas é melhor ter diferentes opiniões, porque assim nos ajuda a melhorar cada vez mais, Termos pessoas pensando diferente, tudo isso aí faz mais bem à nossa sociedade do que todo mundo pensando igual, que aí a gente não melhora nunca, Nunca vamos saber o que está fazendo de errado mesmo. Então é melhor ter mais pessoas pensando de forma diferente do que todo mundo pensando igual na mesma sociedade. É mais interessante e mais divertido também. Vamos ver na próxima página?
Aqui temos uma gravura do século XVIII que mostra o Voltaire aí sentado na mesa, recebendo a iluminação aí do sol. Os iluministas usavam esse nome, iluminismo, né, ou ilustração, como uma contraposição à Idade Média. Eles diziam que a Idade Média era a Idade das Trevas, e trevas é algo sem luz, né, de sombras, escuro. Então, um período de mais ou menos 1000 anos em que não houve, segundo eles, grandes progressos científicos, e eles estavam tentando romper com esse período de estagnação da humanidade, mostrar à luz às pessoas que elas podem pensar além da superstição e além da religião, que elas podem usar a razão para chegar a determinados objetivos e a atingir certos conhecimentos. Mas não é de verdade que a Idade Média, ou Idade das Trevas, como os iluministas chamavam, foi um período todo ruim, não. Houve muitas invenções na Idade Média, houve muitos avanços também. Eles tinham liberdade, sim, para pensar e produzir o que eles queriam, claro, com limitações também em algumas regiões, mas não é um período assim também todo de superstição ou de falta de desenvolvimento, como os iluministas defendiam, né? Então, as coisas não são muito bem assim como eles falavam. Bom, vamos ver então na próxima página? Outro filósofo iluminista muito importante foi o francês Jean-Jacques Rousseau. Esse senhor aí, desse desenho aí que aparece para vocês, também escreveu um livro muito importante, né, que nós vamos ver na próxima página aqui. Nós temos algumas das ideias que ele defendia. Para Rousseau, por exemplo, o poder, ele pertence ao povo. O poder político de uma região deve ser do povo. Sendo assim, um governante, seja um rei ou um presidente, deve estar submetido a toda a vontade do povo. Olha um exemplo de como que os iluministas influenciam a nossa vida hoje. Quando tem eleição para prefeito, por exemplo, aqui em Aliança, no ano passado, e a maioria da população elegeu o seu prefeito, significa que o povo abriu mão do poder de governar a sua cidade e transferiu para uma pessoa. E essa pessoa que foi eleita tem que fazer a vontade do povo que a escolheu. Ou seja, as pessoas votaram nas ideias de um candidato e falaram com ele: a gente confia mais em você, então faça a nossa vontade aí. Basicamente é isso que Rousseau quis dizer. E o mesmo vale quando tem eleições no Brasil, por exemplo, para governador ou presidente da República. Tanto é que quem acaba assumindo esses cargos são os mais votados, para fazer a vontade da maioria. A vontade da maioria deve se sobrepor ao desejo de uma minoria ou de um só. Isso é democracia, mas é assim que funciona a democracia. A vontade de uma maioria, de um povo, né, da maioria do povo, tem que prevalecer sobre a vontade de uma minoria. Senão, não tem democracia desse jeito, né? É melhor um governo de muitos do que um governo de poucos. Vocês vão acabar irritando menos pessoas assim. A minoria vai ficar irritada, insatisfeita, mas a maioria vai ficar satisfeita. Isso é melhor, não é não? É assim que funciona a democracia. Não é o melhor regime político, mas é o menos pior que nós temos, pode ter certeza. É isso que diriam os filósofos iluministas que tanto influenciam a nossa vida até hoje. Na página seguinte, temos aqui uma foto de Adam Smith, um outro filósofo iluminista, só que da Inglaterra. Smith, ele já ia mais para o campo econômico. Na próxima página, vocês vão ver, ele já defendia outros valores, né? Ele já não ia tanto para o campo político, ia mais para o campo econômico. Ele defendia que o Estado, o país, não devia interferir tanto na vida das pessoas. Tinha que dar liberdade para as pessoas fazerem o que elas bem queriam, principalmente no que diz respeito ao trabalho. Então, para Adam Smith, o trabalho dos burgueses, dos comerciantes, dos cidadãos, deveria ser feito sob o controle dos próprios comerciantes, dos próprios burgueses lá e trabalhadores. Porque é o trabalho que gera riqueza. Não é o ouro ou a prata que gera riqueza, é o trabalho. É ele quem ajuda a desenvolver uma economia. Então, quanto menos o político interferisse na vida daquele cidadão, menos interferisse, cobrando impostos, criando regras, criando leis para organizar o trabalho dele ou prejudicar o trabalho dele, melhor para o trabalhador no final das contas. Só vocês comparando, os países que têm menos leis trabalhistas, como é o caso dos Estados Unidos, por exemplo, são os países que têm os salários mais altos.
Então, o Brasil tem lei trabalhista que não acaba mais. São leis que a gente não consegue nem ler elas numa vida. Mas isso explica o porquê que os salários no Brasil são mais baixos e o porquê que o salário lá nos Estados Unidos, por exemplo, são bem mais altos que aqui. Tem gente agora entregando pizza nos Estados Unidos que ganha mais do que eu aqui, gente, com curso superior dando aula. Pra vocês terem uma ideia, eu conheço gente assim lá, viu, que ganha mais do que eu. Pra vocês terem uma ideia, quanto mais leis, infelizmente, mais custo tem esse trabalho. E aí os salários acabam sendo mais baixos mesmo. Então Adam Smith pregava isso, mais liberdade para a economia, menos interferência dos políticos. Deixa as coisas se regularem por si só, que vai dando certo. Os países que seguem essa linha acabam sendo mais desenvolvidos do que os que não seguem, como é o caso do Brasil, por exemplo. E mudar isso no Brasil é muito difícil. Em outros países também que não seguem, é muito difícil de mudar isso daí, porque a própria sociedade acaba não aceitando mais perder algumas regalias que tem. Bom, vamos ver aqui na próxima página? Aqui temos uma imagem que mostra um filósofo chamado Denis Diderot, com outros filósofos. Denis Diderot está sentado aí de azul, segurando os papéis, e eles escreveram um livro chamado Enciclopédia. Essa enciclopédia, gente, tinha o objetivo de levar o conhecimento às pessoas, de difundir o conhecimento pelas pessoas. Então, todas as invenções, termos técnicos, científicos, que eles conseguiram reunir lá no século XVIII, eles escreveram um livro e publicaram esse livro, para que todo mundo pudesse ter acesso a esse conhecimento. Hoje, a gente pode ter acesso a enciclopédias através da internet, né? Tem a Wikipédia, que é uma enciclopédia virtual, que você digita lá o que você quiser e lá vai ter conhecimentos praticamente sobre tudo que tem no mundo, né? E essas enciclopédias são atualizadas constantemente pelas pessoas. E existem outras enciclopédias também impressas, né? Que são importantes aí, mas que, por causa da internet, acabaram deixando de ser tão utilizadas aí no dia a dia, mas ainda são usadas em universidades e outros lugares aí do mundo afora. Então, a enciclopédia servia para reunir conhecimento sobre tudo que tem no mundo em livros, e esses livros vão levar esse conhecimento às pessoas que não têm acesso, né, que não tinham acesso a esses conhecimentos. Bom, isso aí é uma grande contribuição dos filósofos iluministas, que defendiam, entre outras coisas, a educação para todos. Eles queriam que as pessoas tivessem acesso às escolas e pudessem estudar, né, para se tornarem iguais. Antes, aí, no século XVIII, não tinha escola para todo mundo, não, gente. Escola era só para ricos e eram mais professores particulares, tá? Não havia escolas públicas naquela época, não. As pessoas já nasciam, quando aprendiam a andar, já estavam lá trabalhando com o que dava para fazer e ia fazendo isso até o fim da vida dela, lá com seus 30 e poucos anos, que era o tempo médio de vida daquela época. Vamos ver aqui na próxima página, então. Muitos reis, incomodados com as ideias dos filósofos iluministas, que começaram a se tornar mais populares, né, no meio lá social, nas cidades, começaram a adotar essas ideias iluministas, sem, é claro, abrir mão do poder absolutista de governo deles, né, o poder deles de interferir em tudo que eles quisessem. Esses reis que adotaram algumas ideias iluministas passaram a ser chamados de déspotas esclarecidos. E eles vão começar a surgir a partir do século XVIII mesmo, né? Querem melhorar o reino deles com ideias iluministas, mas não querem abrir mão do poder absolutista comum do antigo regime europeu. Então eles misturaram o antigo regime com o iluminismo. Daí surgem os déspotas esclarecidos. Bom, vamos ver aqui na próxima página? Para finalizar, vou falar uma influência aí das ideias iluministas na nossa vida hoje. Uma das influências, porque são várias. A educação pública, por exemplo, para todos é uma influência iluminista, né? As escolas, essa aula é uma influência iluminista. Outra influência é o governo brasileiro, que foi construído aos moldes das ideias iluministas. Aí tem a foto da Praça dos Três Poderes em Brasília, capital do nosso país. Aí está reunido o Congresso Nacional, que são os deputados, senadores, o presidente e o Supremo Tribunal Federal, os juízes, que julgam as leis. Vamos ver na página seguinte? Isso daí, gente, tudo foi escrito e pensado pelo filósofo Montesquieu, que eu falei com vocês lá no meio da aula, que eu disse que ia explicar um pouco no final isso. Montesquieu, ele propôs que um país deveria ser governado por três poderes, em que um poder fiscaliza o outro. Cada poder tem funções diferentes e cada um vai fiscalizar o outro. Porque assim, um não deixa o outro exagerar nas suas ações, nem cometer erros. Se um comete erro, o outro vai lá e impede. Então,
cada um tem funções separadas e assim evita que um país se torne, por exemplo, uma ditadura. Então, se cada um exercer o seu papel direitinho, esse país jamais se tornaria uma ditadura. Mas se, por exemplo, o poder executivo, que é representado pelo prefeito, pelo governador e pelo presidente, se ele assume o poder de fazer leis, que é o legislativo, responsável lá pelos vereadores, deputados, senadores, se um executivo assume o poder legislativo, tem-se uma ditadura, segundo Montesquieu. Como é que funciona isso? O executivo governa, administra os interesses públicos, é o presidente, é o governador, é o prefeito. O legislativo, na cidade Aliança, são os vereadores, faz as leis. Um prefeito não faz lei. Ele não faz, ele executa a lei. Os vereadores fazem as leis. Os deputados e senadores fazem as leis. Presidente, governador, executa as leis. Ele administra os bens que competem a ele. Prefeito administra a cidade, o governador administra o estado e o presidente administra o país. Os vereadores fiscalizam o trabalho do prefeito. Os deputados fiscalizam o trabalho do governador e os deputados federais e senadores fiscalizam o trabalho do presidente, para ninguém fazer nada de errado. Então, esse é o papel deles aí. E o judiciário? Judiciário, ele é o responsável pelas leis, ou seja, por julgar as leis, para saber se elas estão sendo bem aplicadas. Quando tem um crime, esse crime é denunciado ao Poder Judiciário, e o judiciário vai decidir se houve ou não um crime ali, se houve realmente um crime, e se houve o crime, qual é a pena que vai ser aplicada. Se não houve crime, então, é inocentado. Tudo isso, gente, é uma influência dos filósofos iluministas que nós temos até hoje. Então, um livro escrito no século XVIII ajuda ainda hoje a manter funcionando o nosso país em pleno século XXI. Olha só a diferença de tempo e a influência aí dos iluministas para a nossa sociedade. Bom, no mais, esse é o nosso último slide. Espero que tenham gostado. Nosso tempo já acabou também. Agradeço aí a paciência de todos vocês. Desejo a todos vocês uma excelente semana, estudem bastante, se tiverem dúvidas, tentem entrar em contato com os grupos de WhatsApp das escolas que vocês fazem parte, façam as atividades, que é muito importante para os estudos de vocês, e nos vemos aqui na próxima terça-feira, então, nesse mesmo horário. Até mais!